dois espetáculos piloto, espetáculos teste, eventos teste piloto que se realizam esta quinta e sexta-feira no Altice Fórum Braga, têm várias parcerias que incluem também a Braga Eventos. Tenho comigo o administrador da Braga Eventos, Paulo Diniz. Olá, Paulo. Como é que é preparar um evento destes nesta fase da pandemia que tem sido tão fustigante para as produtoras de eventos, como o caso da Braga Eventos? Que espécie de know-how pretende a Braga Eventos adquirir também participando num evento como este? Porque daqui para o futuro, se calhar, muito passará por aqui, testar o público antes dos eventos. Sim, olá, boa tarde. A situação destes eventos com a pandemia, nós já estamos um bocadinho habituados a isto, pois já estamos há um ano e tal, né? E não paramos. Ora, como nós fomos afeiçoando a todos os critérios impostos pela Direção-Geral de Saúde, já estamos já habituados a trabalhar nestes moldes, ou nestes modelos. Nesta fase agora, como é um evento piloto, temos que ter, não digo mais cuidado, mas vamos mais ao pormenor. Desde a situação dos testes, que não era habitual até agora, toda a gente vai ter um teste à entrada, vai fazer um teste, e a nível de localização das pessoas, vamos também ter o máximo cuidado com o distanciamento, porque existe distanciamento em pé, como vamos ter os dois eventos, um sentado e outro de pé. A parte da logística passa a ser a mesma coisa, apenas no palco temos de ter mais cuidado com o distanciamento entre os músicos. Da parte da logística, no que diz respeito ao som e luz, que é a nossa área, é exatamente igual, é tudo igual, apenas temos a parte da desinfecção da parte dos microfones, mesas de mistura quando há trocas de técnicos, mas praticamente é a mesma coisa, é só mesmo a desinfecção de material. Uma das diferenças, Paulo Diniz, nesta situação é a testagem da equipa da produção também, antes do evento, portanto toda a equipa, quer do Fórum Altice, quer também da Braga Eventos e de outras empresas parceiras no evento, têm que ser testados. Sim, nós já estávamos também habituados a isso nesta época da pandemia, porque todos os eventos que a gente fazia a nível empresarial já tínhamos esses testes também. Agora este, por motivo óbvio, toda a equipa vai ser testada à entrada do evento, equipe técnica, assim como também todos os espectadores, a nível público, mas os músicos, técnicos, todo o staff vai ser testado os dois dias. Achas que nos próximos tempos passará por aqui este tipo de testagem antes dos eventos? É uma coisa que vai ficar durante algum tempo ainda, durante o resto do ano? Ora bem, isso já é uma situação que só o futuro nos vai dizer, não é? Conforme a situação da vacina, a imunidade de grupo, mas eu acho que nestes primeiros tempos sim, esse evento piloto vai ser pioneiro nesse aspecto para que futuros eventos se façam com a garantia que o público, a nível das pessoas, estejam completamente à vontade e seguras ao evento. É claro que isto não vou dar continuidade por muito tempo, isto é a minha opinião pessoal, mas durante este ano vamos ter que contar com isso. Isso dá, de alguma forma, esperança a empresas como a Braga Eventos para que os eventos possam vir a realizar, para que comece aos poucos a haver uma retoma ao nível da produção de eventos? Sem dúvida, isto é mesmo muito, muito importante, porque além de tudo dá-nos esperança. Que nós, empresas de audiovisuais, fomos muito, muito afetados. Aliás, a fazer ao ar livre, a gente fazia, mas não com neste modelo, sempre com a separação do pessoal, mas com este modelo é o primeiro que estamos a fazer, e isto é uma parte muito importante para as empresas audiovisuais, uma esperança muito importante para começar a tirar o material dentro do armazém e, principalmente, iniciar novamente a sua atividade comercial, porque há empresas que vão passar muitas dificuldades. Paulo Diniz, administrador da Braga Eventos, uma das empresas parceiras na realização destes dois eventos, teste piloto, Fernando Rocha, esta quinta-feira, Pedro Brunhosa, na sexta-feira, no Altice Fórum Braga, um espetáculo, ou dois espetáculos, que serão feitos no exterior, como podem ver nas imagens, já com o palco que servirá de base a estes dois espetáculos já em montagem, e assim será
com teste não só das equipas participantes no evento e as equipas de produção, mas também das 800 pessoas, 800 espectadores que estarão presentes neste evento.